O Sindicato dos Estabelecimentos de Ensino do Estado, o Sinep, apresentou nesta manhã pesquisa com dados do ensino privado realizado em 85 escolas e 13 instituições de educação superior. Entre outras informações, o levantamento aponta que 70% das escolas aumentaram o investimento em segurança. Outro ponto avaliado foi a falta de pagamento das mensalidades. De acordo com a pesquisa, em julho de 2015, as escolas de educação básica registravam uma média de 9% de inadimplência. Já em julho deste ano, esse número subiu para 11%, um aumento de 27%. E uma outra informação importante da própria pesquisa é o seguinte: o número de alunos no ensino superior e de pais na educação básica que têm buscado a escola para negociar. Esse número também aumentou, então a pesquisa acaba se complementando seus dados quando nós vemos que os pais e alunos têm buscado a escola ou o ensino superior para negociação, mas mesmo assim a inadimplência ela tem aumentado. O presidente do Sindicato do Ensino Privado também falou sobre a importância do projeto de lei número 8 de 2016, relativo ao orçamento do FIES. A previsão é que vá à votação amanhã, né? Porque se não houver esta votação, nós temos sérios problemas com folha de pagamento, nós temos universidades, faculdades que estão indo a banco buscar dinheiro, quando essas instituições são credoras do nosso governo federal de valores que no país totalizam 5 bilhões de reais. Para os dirigentes do sindicato, é importante dar mais atenção às pesquisas em educação. Por isso, um dos novos projetos do Sinep será a captação e o gerenciamento de dados. Um grupo de estudantes ocupou na tarde deste domingo o prédio do Instituto Federal Sul Rio Grandense, em Pelotas, no sul do estado. Os alunos estão concentrados no saguão de entrada. O grupo é contrário à proposta de emenda à Constituição 241, que estabelece um teto para os gastos públicos pelos próximos 20 anos. Os estudantes também são contrários ao projeto Escola Sem Partido, conhecido como Lei da Mordaça. De acordo com a União Brasileira dos Estudantes Secundaristas, são registradas mais 9 instituições federais ocupadas no estado.